Oi, gente. Pois é, eu morri de novo. A minha terceira vez, eu acho. Será que eu já bati algum tipo de recorde mundial? Sei lá. Bom, eu decidi gravar essa fita porque eu senti que tava alguma coisa estranha, diferente, sabe? E se minha hora tivesse chegando de novo, eu definitivamente não ia embora sem me despedir de todo mundo. De vocês, minha família, que me juntou, me acolheu e me deu força pra continuar, respirando no meio de tanto caos que a gente enfrentou junto, né? Quando eu era criança, eu tinha um irmão, o Zeke. Ele era alguns anos mais novo que eu. Numa noite de chuva, uma chuva muito forte, nossa casa foi invadida por um homem de olhos vermelhos. Ele procurava pelo meu irmão, buscava alguma coisa que até hoje não faz sentido pra mim. Ele me fez de refém e empurrou o Zeke da escada. Meu irmão se foi ali mesmo. O homem, ele recolheu o sangue dele de um frasco de vidro e sumiu. E eu fiquei lá, indefesa. Vi ele morrer e não fiz nada, absolutamente nada. Foi naquele dia que eu prometi pra mim mesma que eu nunca mais poderia ser fraca de novo. Eu precisava seguir em frente, eu precisava ser forte, pra que aquilo nunca mais acontecesse com ninguém que eu amasse. Até que eu morri e renasci. A floresta me engoliu e me guiou. Eu caminhei, nadei e sobrevivi por uma semana movida pela força da natureza. Uma energia surreal que eu ainda não compreendia. Não fazia o menor sentido eu estar viva. Mas meu pai, Nômios, ele estava lá. Ele me viu de longe, como um pássaro, como uma serpente escondida no meio do mato. Ele me guiou pelos caminhos até encontrar meu irmão de novo. Então eu recuperei, mas não por inteiro. Quando eu dormia, eu via relances de quem eu era. Fragmentos da minha memória, daqueles que eu conhecia, de quem estava antes na minha vida. Os sonhos me puxavam para uma floresta. E lá eu via a Emma, me olhando com um sorriso, esperando que um dia eu encontrasse ela de novo. Foi aí que eu fui lembrando aos poucos, até chegar no Melo. Juntos procuramos por Elísios, uma cidade que parecia guardar todas as respostas que eu precisava. E então, aqui eu cheguei. E aqui, eu renasci mais uma vez. Melo, você foi uma das pessoas mais cruciais da minha vida. Você desenhou meus caminhos e me ensinou que não importa se eu fosse um pesadelo, uma fúria, uma alma corrompida, ainda havia como eu ser boa. Você me ajudou a não sentir suja e me mostrar como usar minha força para proteger os nossos. Altair, eu nem sei como colocar em palavras o quanto eu aprendi com você. Esqueço o que você acha sobre si mesmo. Você meio que foi meu pilar. Nas vitórias, nas derrotas, nos dias mais fáceis, nos piores difíceis e os mais difíceis. As nossas risadas, as nossas brincadeiras. Você, sem sombra de dúvidas, foi o meu melhor amigo. Oriel, a gente demorou para se aproximar. Mas aos poucos eu comecei a te entender. Por favor, seja forte por ela, tá? E por mim, por favor. E Arabella, eu juro que eu não consigo expressar o quanto você é uma desgraçada. Eu te odeio do fundo do meu coração. Mas você ainda é minha irmãzinha. Eu rezo para que seus caminhos sejam muito melhores que os meus. E seja forte pelos sátiros, pelo nosso pai e por nós, sua vagabunda. Orion e Mel, vocês são o amanhã. É olhando para vocês dois que eu percebo a minha própria evolução, como pessoa e como uma líder.
Eu fui forte por vocês, porque queria ser o escudo que Tyler e Emma foram pra mim um dia. Sinto que eu ajudei a moldar os passos de vocês, e espero de coração ter sido alguém bom pra vocês. Tyler, apesar de todos os nossos atritos passados, você me ensinou a ter a casca. Me ensinou que eu precisava de responsabilidade e de dureza. Eu espero de verdade ter te dado pelo menos um pingo de orgulho. Ter provado que eu finalmente estava pronta. Obrigada por ter sido meu líder e meu amigo. E pros Merakias, eu amo todos vocês. Vocês foram o combustível que me moveu até o dia de hoje. O motivo de eu tentar ser alguém melhor. Meu maior sonho sempre foi ser um exemplo. E hoje, indo embora, eu espero que eu possa ter sido esse exemplo para vocês. Guardem isso na memória. Vocês foram a melhor coisa que já me aconteceu. E eu vou ser melhor, onde quer que eu esteja. Emma, você me mostrou o lugar onde eu sempre fui destinado a viver. Me apresentou uma das minhas casas. Me ensinou o que era viver de verdade. Você trouxe de volta para um mundo que eu achei que eu tinha perdido. E do seu lado eu percebi que não importava se minhas memórias antigas tinham sumido, porque nós poderíamos criar novas juntas. E nós criamos. Não existe alguém no mundo que entenda o tamanho do universo que construímos juntas. Eu não voltaria atrás em absolutamente nada. Eu viveria tudo de novo 500 vezes se fosse com você. Eu te amo, te amei e eu vou continuar te amando por toda a minha existência, Emma. Seja viva, morta, ou em qualquer dimensão que eu esteja agora. Promete que vai cumprir tudo o que você sonha? Por favor. Você foi e é o amor da minha vida. Eu não me importo se o amor não existe mais nesse mundo, porque o que queima no meu peito por você não tem outro nome. Tchau, gente. Eu prometo que eu irei ser melhor, eu irei ser melhor, eu irei ser melhor algum dia e não chorar mais. Vendo o mundo tão vazio e escuro, não mais meu corpo clama, não mais minha alma clama. O mundo pode ser tão belo, mas meus olhos não enxergam. Tudo pode ser tão bonito, mas eu não consigo ver isso. Eu luto por tanto, mas não importa o que eu faço, pois eu sou fraco. Eu irei ser melhor, eu irei ser melhor, eu irei ser melhor algum dia e não chorar mais. Eu irei ser melhor, eu irei ser melhor, eu irei ser melhor algum dia e não chorar mais. Eu sempre me perco, eu nunca venço. Não importa o quanto eu corra, não importa o quanto eu sofra, os meus vícios se fazem de abrigo. Mesmo que eu morra com isso, sempre acho algum motivo pra fugir, chorar escondido. Eu luto por tanto, mas não importa o que eu faço, pois sou falho.